Pessoal, hoje é domingo. Bom dia! Ai, meu Deus do céu, eu tô feliz. Olha, com o símbolo das Olimpíadas, Maratona de São Paulo, e a gente vai começar uma nova fase do canal Buchudos. Nós estamos tentando quebrar o nosso próprio recorde. Não, já estamos quebrando, o nosso recorde já é uma emoção estar aqui. Hoje a gente vai começar a nossa caminhada. É o nosso primeiro dia, nós acordamos cedo, hoje é domingo, e nós vamos caminhar todo domingo. É cada nosso dia vai ser num lugar, cada domingo vai ser num lugar diferente. É o nosso projeto Medida Certa, galera. Apoia nós aí, ó. Já estamos batendo recorde. Já acordamos cedo. Só de estar em pé. É uma emoção. É recorde, meu. Tamo Se a gente conseguir chegar ali na pista, vai ser muito emocionante. Não é não, Luciana? Já tá doente. Meu, deixa o um comentário aí, mano. Apoia nós, mano. Apoia. A gente apoia não pode parar. Pra gente não desistir. A gente não pode desistir, pelo amor de Deus. A gente tá muito gordo. Ai, meu Deus do céu. Esses buchos tá demais. Olha lá, fazer um vamos ganhar. Vamos ganhar do povo. Então vamos que vamos, Luciana. Vamos Tchau. Lá. Vamos lá. Vamos quebrar recordes. O que tá muito difícil. Nossa senhora, a gente chegou aqui na pracinha aqui, ó, no outro lado da rua da nossa casa. Já tava cansado. Maluco, já é uma tensão. Mas vamos Foi lá. Foi só descer as escadas, atravessar a rua e começar pra comer, caminhar. Mostra a pracinha, dá um giro assim, cara. Essa é a pracinha. Essa é a nossa pracinha. Mas pra quem mora aqui na Coab sabe que o nome dela é Praça do Morcegão. Ai, meu Deus do céu. É só aquecimento. Nós vamos dar uma volta aqui. A gente consegue chegar no Coringão? E depois nós vamos até o Corinthians. Ai, meu Deus. Ai. Ai, pessoal. Estamos aqui na pistinha. Rumo ao Coringão. Vai, Corinthians. Vai, Corinthians. E aí, Luciana? Tamo aí. Tá. Tô bem. Sofrimento? Não, tô bem. Ainda tô bem. Nossa senhora. Eu já tô com a dor no pé. Tô assado. Eu tô sentindo a queimação. Tá queimando muita gordura. Nós ligamos um contador de passos. Ai, no final do vídeo vai ter a imagem de quanto a gente percorreu. Vamos ver, né? Vamos ver, ó. Tem um tiozão vindo aí, ó. Tem um tiozão vindo ali atrás, ó. Olha o que a gente já andou, meu amigo. Ai. Vambora, Luciana. Vamos. A gente já passou na frente do estádio. A gente tá numa subida interminável. Mas a gente tá chegando, né, Luciana? Não dá nem pra falar. Não pôr agenda. A gente vai chegar, eu já vejo. Eu já vejo a luz no fim do túnel. Tá acabando essa ladeira. Nós acabamos de encarar. É o Coringão. Eu acho que tá tendo algum evento de automóveis aqui. De moto. De alguma coisa a gente vai filmar. A gente vai mostrar. Já tem um Camaro ali, ó. Eu vejo um Camaro, Luciana. Ai. E uma carona. Ai. Ai. Até já. Chegamos no Coringão. A Luciana. Estão gravando um clipe. Cadê o Camaro? Vamos falar. A gente tá aparecendo num clipe. Você tá saindo do vídeo. Olha onde a gente tá aqui, ó. Chegamos no Coringão, galera. Conseguimos cumprir a primeira fase dos buchudos. Agora o problema é voltar pra casa. Luciana, vem mais pra cá que você não tá aparecendo. Agora nós vamos fazer todo o percurso de volta. É quando lógico. Quando a gente chegar. Não, a gente vai voltar pro mesmo lugar. Podia voltar por outro lugar. E quando chegar em casa a gente mostra a nossa cara. Quem se acabou. Aqui é legal que tem uns caras ali no estacionamento ali também, brincando com os aviãozinhos. Brincando com drone. E eu já gosto pouco, né? Então a gente vai ter que ir lá pra ver um pouquinho. Mas tem um clipe aqui, ó, de um MC. Eu não sei que MC que é. MC bosta. Ai, não faz isso. Olha o que a gente achou aqui, ó. Uma galera aqui, ó. Essa galera aqui, ó, voltada pros aviãozinhos. Olha lá, olha lá. Pousando ali, ó. Aviãozinho, drone. Ixi, pilonou. Não deu muito certo. E aqui, ó, o pessoal tá fazendo manobra com moto, ó. Vamos ver se a gente filmou alguém aqui. Olha lá os malucos lá andando de moto, ó. Empinando. Pô, da hora, né? Olha lá o dronezinho do maluco aqui decolando, ó.
ver se dá pra ver. Ops. Não vai dar pra ver, não. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui o drone, ó. Olha lá. Dronezinho dos caras. Da hora. E aqui o Coringão. Maluco, bem louco aqui, hein? Da hora. Nós já vamos continuar a nossa caminhada. Isso aí. O homem tá animado, olha lá. Saiu correndo. Aí, pessoal. Onde a gente tá? No estádio do Coringão, meu brother. Solo sagrado. Isso aí. Cadê a Luciana? Sumiu. Tava passando a bike. Meu Deus. E aí, como é que foi, Luciana? Foi bom. E a subidinha ali, correndo? Foi bacana. Eu não tô sentindo minhas pernas. Meu Esse Deus. Esse vídeo, provavelmente, é um incentivador que vocês têm. Calma, no final. No final a gente. Então você não tem força nem pra falar. É, lógico, corri a subidona. É, eu também corri. Vamos correr um pouco aqui na reta? Vamos. Então peraí, vamos lá. Vai, Luciana. Força, Luciana. Meu, eu vou mostrar um negócio aqui que a Luciana não consegue fazer. Bicha é tão tonta que ela passa mal, peraí. Pensa que é fácil fazer esse movimento de pra lá, pra cá? A Luciana passa mal. Luciana chegou aqui, eu tô tonta. Ah, eu fiquei tonta mesmo. Aparelhinho de velho. Velho nada, de atleta. Ah tá, de velho. Bem pessoal, esse foi nosso primeiro dia fazendo um exercício, saindo do sedentarismo, né, Luciana? Da zona de conforto. Saindo da zona de conforto. Isso aqui tá sendo... A gente tá programando faz tempo isso aqui. 4 meses já que a gente pra sair. Pra começar e não começa. Mais de 4 meses pra tentar sair e fazer uma caminhada. Senti que meu corpo tá todo travado, tudo travado. Putz, grila, a gente deu um piquezinho bem devagarzinho, né? Só pra dar a desenferrujada. 5 minutos, foi o que a gente aguentou, né? É. A gente aproveitou, conheceu ali o pessoal do aeroclube, aeromodelismo, aliás. É, viu o pessoal das motos, né? Eu acho que tem todo domingo aquilo ali, viu? Bacana. Nosso bairro tem umas coisas que a gente não sabe, né? Nosso percurso teve uma duração, nosso exercício aí durou 59 minutos, quase uma hora. Todos os momentos que nós demos uma paradinha, a gente parou o cronômetro, mas valeu bem a pena. É, e esse é só o primeiro dia, viu, pessoal? A gente finalizou aqui nesses aparelhos, bem legal. Aparelho assim. De véio. Esse é o nosso primeiro vídeo aí, é projeto Medida Certa, verão 2018, não é não, Luciana? 30, talvez. E aí, ó, a gente quer mandar um alô aí pro meu tio Ebinho, lá do nosso Ceará. Incentivador. Ele foi o nosso primeiro incentivador. A gente precisa que todo mundo incentive a gente, viu, meu? Porque o negócio não é fácil. Principalmente segurar aqui o celular aqui, meu braço já tá cansado, mano. Eu tô podre. Eu quero mandar um abraço especial pro Leandro, do terceiro ano do Colégio Martinez. Ah, é, né? Assiste todos os nossos vídeos, ele comenta todos os nossos vídeos. Eu falei pra ele que ia mandar um beijo especial pra ele, então esse é o seu beijo especial. Aê, Leandro, hein? Comentar aí, ó. Sempre vai ganhar abraços sempre, e beijos. Vai ganhar um comentário especial no final é do vídeo. É isso aí. E aí, ó, o estádio já tá forrando aqui de corintiano. Brotando corintiano até as horas, que hoje tem jogo, né? E é isso aí, pessoal. Ah, meu braço tá cansado. Vamos pra casa, tomar água, tomar um banho. Até a próxima. Descansar. Tchau.